Vamos começar, gordinho? Por favor. Boa mete sorte. bronca. É nóis, velho. Ah, faz tempo. Ai, que legal que vai ser hoje. Eita porra! Vamos lá, esse gordinho. tema A não gente tem, faz não. 2 temas e aí chama o primeiro 2 convidado. temas e chama o Demorou? primeiro. Fechou. Só Cada rapidão. convidado faz 3 temas. Só pra vocês entenderem como é que funciona, a gente já vai fazer 2 temas aqui, ou pra vocês entenderem como é que não se deve fazer. A gente não sabe ainda, mas Isso. Vai ter o que tutorial vai ser dado. Eu não consigo ler ainda. Arrependimento. Ah, Sofrência. Cara, que arrependimento. Calhou! Veio certinho, cara. A gente idealiza uma parada. Veio certinho. A gente reserva a data. Faz tudo. Vem de ônibus de Curitiba pra dar tempo. Não, eu não ia ter como vir. Eu ia... Tá Ai. tudo complicado, a gente se organiza e chega pra se arrepender. Eu preferia estar em casa, é o pensamento que tá, né? Eu queria que a gente pudesse voltar no tempo, assim, às vezes 10 segundos. Era o suficiente. 10 segundos? 10 segundos, que aí você podia tentar tudo e desse errado, você se arrependia e voltava. Você tinha direito de se arrepender 3 vezes. Só 3 vezes? 10 segundos 3 vezes? É um jogo que eu tinha na minha cabeça quando eu era mais novo. Eu ficava pensando, porra, chegava lá, falava, blá, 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 a pessoa dizia, vai te fuder, eu fazia, haha, volta 10 segundos. Aí eu chegava com uma nova história muito Isso é melhor. excelente. Agora. Mas nunca consegui desenvolver. Parece que tem que ser cientista ou mágico. Eu acho que tem que entender, tem que entender de alguma dessas coisas. Eu É. acho. Mas No Google não tem nada sobre isso. Cara, mas arrependimento é uma palavra muito forte. Tem coisas que você não se arrepende, você só não faria de novo, É verdade. não é? Tem muita coisa assim que eu me arrependo de ter feito. Por exemplo, eu fumei cigarro durante acho que 9 anos da minha vida. Se arrepende muito? Me arrependo, mas porra, foi bonzão. É disso que eu tô... Caralho, porra, fumar cagando, porra. Não, fumar cagando é coisas que não tem como explicar pra quem nunca cagou fumando. Sério? É Pô, bonzão? você já cagou? Já cagou, todo mundo já cagou. Sim. Bicho, com Carlton? Meu Deus. A propaganda de cigarro devia ser o cara... A propaganda antigamente era na Fórmula 1, o cara no cavalo. Cowboy. Não, devia ser um cara cagando com um café na mão. É isso. Um cagando, um café e um cigarro. Os pequenos prazeres, né, gordinho? Porra, é impressionante, irmão. Assim, você fica... Fumar é bom demais, assim. Tô até com saudade. Mas parei. É, você se arrepende de alguma coisa a mais? Sabe o que eu me arrependo? De quê? Hoje. O meu único arrependimento foi o dia que eu topei engolir uma lagartixa pra ganhar uma aposta. Bicho, não sei se precisa contar, não. Às vezes... Gordinho, Eu acho que tu tá arrependido agora. Era no auge do Jackass. Caralho. Tá valendo 4 Coca 2 litros. Bicho, era isso a aposta? 4 Coca 2 litros. Ah, é bom que ajuda a descer a largatixa, né? A ideia era essa. 4 Coca 2 litros. A ideia era essa. Quem é que toma 4 Coca 2 litros, cara? A minha família tomou bastante Coca naquela semana. Ah, Era uma lagartixa bem pequenininha, você quer saber? Aqueles otários me deram praticamente de graça aquelas Cocas. Desceu rápido. eu me arrependo de cheirar loló perto de um canal lá no Recife. Mas é só isso aí. Não quero dar mais informação, não. Só isso aí pra vocês ficarem ligados. Canal e loló. É que nem estampa e listrado, não combina. Manhã não passou esse outro ditado pra mim. Vamos girar o arrependimento, gordinho? Só falou o primeiro. Depois você vai me contar isso aí. Depois foi horrível, cara. Tem que sair a minha. Cuecas. Cueca. Eu só tenho cueca igual, idêntica. Se eu comer uma mina 2 dias seguidos, ela vai achar que eu não tomo banho. São todas idênticas. E essa é uma boa desculpa. Ela, mesma cueca? Falou, não, tem todas iguais, baby. Eu tenho todas iguais. 2. E aí eu vou alternando. 2. Mas são Eu uso iguais. uma hoje, a outra eu deixo no sol. Que o sol cura tudo, cara. O sol resolve tudo. Depois você só pega, torce ela tá meio quebrando, cai a sujeira. Tá prontinha pra uso. E tem frente e verso, né? Então,
Eu comprei uma recente da Lupo. Eu comprei uma cueca. As minhas são eu comprei uma. A minha, eu acho que a minha. Não, mas não. Eu comprei uma fluorescente. Bicho, é demais. Né? Caraca, velho. Toda vez que eu tiro a roupa e tô com alguém, a menina fala: pra que eu faço? Ah, pra não perder meu pau. Eu faço. É uma piada chata na hora, mas eu solto, as pessoas se divertem. Cueca que brilha no escuro. Ela brilha no escuro, caralho. Brilha no escuro, irmão. Eu faço altas piadas. Eu apago a luz e faço, vem em direção à luz. É demais! É demais! Cara, é só diversão, é só vantagem. Assim.